atualizando a situação aí no sul do estado. Obrigada por enquanto. Do sul, estou indo para o norte. Sabrina Guiar está chegando e atualiza a situação das chuvas lá na região de Joinville. Sabrina Guiar, muito bom dia para você. Bem-vinda. Oi, Márcia, bom dia. A situação também aqui na região norte está bem complicada, exige muita atenção, viu? Inclusive, a Defesa Civil de Jaraguá do Sul e aqui de Joinville também está em alerta, porque a previsão é de ventos fortes nas próximas horas, principalmente nessas duas cidades. Em Jaraguá do Sul, de acordo com a Defesa Civil, são esperados ventos de até 80 quilômetros por hora. E aí a gente vai fazer um apanhado mais ou menos do que aconteceu nessa madrugada, porque em vários municípios aqui da região, a situação trouxe reflexos, impactos. A principal delas, e a gente tem até uma imagem para registrar o que aconteceu durante a madrugada, é uma rodovia que, infelizmente, vira e mexe, tem uma chuva mais forte ao deslizamento de terra. É a rodovia SC-108, que liga Massaranduba até Jaraguá do Sul, a região de Guaramirim ali, e neste momento ela está totalmente interditada. A Defesa Civil já está no local, também já tem máquinas trabalhando, mas essa foto, essa imagem que a gente tem para mostrar foi feita durante a madrugada, minutos, tempos depois em que aconteceu esse deslizamento de terra, e por isso, neste momento, a SC-108 está totalmente interditada. A chuva ainda está na região e isso dificulta, claro, o trabalho dessas máquinas, porque a terra ainda segue bem molhada e esse deslizamento pode continuar a acontecer. Também outro município aqui do litoral norte, Barra Velha, aula suspensa. São vários pontos de alagamentos também na cidade. Inclusive, em uma das marginais ali que tem acesso ao município de Barra Velha, há pontos de alagamento. Barra do Sul também tem pontos de alagamento. Defesa Civil está atuando nesses lugares. E aqui em Joinville, durante a madrugada, já o atendimento começou a acontecer por parte da Defesa Civil. Por volta das 11 horas da noite, ruas centrais já também registraram alagamentos, o que infelizmente é uma tradição por conta até do nível da cidade junto ao Rio Cachoeira. E aí alguns pontos também precisaram de atendimentos mais pontuais, não há feridos, mas alguns registros como na zona leste da cidade, onde houve um pequeno deslizamento de terra em um terreno. E também o que a gente destaca é que o SAMU, recentemente, inclusive, passou a ter uma nova sede na área central aqui de Joinville, mas o que aconteceu é que parte do teto desabou. Teto de gesso, de reboco, inclusive agora pela manhã, também Defesa Civil está indo até o local por conta de uma infiltração já, inclusive a causa e aí a chuva forte que caiu, ventos também durante a madrugada aqui em Joinville. E, portanto, nesta quarta-feira, agora pela manhã, a Defesa Civil deve retornar ao local. Vou reforçar, a previsão de chuva forte permanece, chove muito neste momento aqui em Joinville, também está ventando, o trânsito está complicado em vários pontos. A gente está aqui, ó, na entrada da cidade, quem vem da Zona Oeste, bairro Vila Nova, e vem em direção ao centro, ali nesse viaduto é a BR-101. Há, inclusive, informação de que um acidente ou essa forte chuva também está deixando o trânsito lento na marginal, para quem vem Zona Sul, Zona Norte de Joinville, da 101, e nesse trecho também, quem vai em direção ao sul pela BR. Outros pontos também já registram situações bem complicadas por aqui em relação ao trânsito, que é, por exemplo, a Avenida Marquês de Olinda, que liga a Zona Norte, Zona Industrial aqui da cidade. A gente segue monitorando, viu? Entre os municípios que mais acumularam, Joinville registrou durante aí, só nessa madrugada, a gente está falando de 113,8 milímetros de chuva nas últimas 24 horas. 89,8 foram apenas nas últimas 12 horas. Isso, milímetros de chuva, né? Em Barra do Sul, segundo informação também para atualizar quem nos acompanha agora, praia pertinho aqui de Joinville, tem 4.300 unidades consumidoras sem energia elétrica. A gente vai seguir acompanhando, porque a situação realmente é de muita atenção, muito alerta aos motoristas, a indicação de dirigirem com muita calma e, claro, aos moradores, a qualquer situação, são os dois números, né? Defesa Civil, 199, e também os bombeiros, o número 193. Márcia. Tá, importantíssimas informações, um verdadeiro balanção que Sabrina Guerra trouxe para a gente sobre a situação da chuva forte, dos ventos fortes lá na região norte do estado. Sabrina, você falou da SC-108 com deslizamento de terra. A gente tem uma foto, produção. Coloca na tela, por favor. Tá aí, ó. Sabrina falou há pouco sobre essa ocorrência. SC-108, deslizamento de terra. A gente tem esse registro. Sabrina Guiar, muito obrigada. Naturalmente, peço a gentileza que continue com a gente até as 8h40 da manhã, atualizando as informações, precisando, tendo novas informações.